Alô, galera, bora Vascão aí. Quem tá falando é o Divan, zagueiro, zagueiro, beleza? Quero mandar um abraço para todos do grupo aí e parabenizar aí a nós, né? Pelo que nós fizemos pelo nosso clube aí, Vasco da Gama. De antemão eu tô agradecendo a vocês aí por tudo, valeu? Obrigadão aí, saudações vascaína, mané. Aqui é Vasco. Valeu!